aí, olha. Olha isso. Enquanto a zona rural precisa de ônibus, olha só. Olha onde estão os ônibus. Parados, abandonados aqui na garagem. Olha esse ônibus aqui, ó. Olha a situação desse ônibus aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Isso aqui é um tapa na cara da sociedade. Ei! Arrancaram o motor, foi... Vão dizer o que pra sociedade? Isso aqui, ó. É uma vergonha, ó. Ônibus escolares parados, abandonados. Olha, olha, olha essa máquina aqui, ó. A máquina aqui, que poderia ser recuperada, ó, né? Você queira pra estar nas ruas. Recuperar ela e botar pra trabalhar. É isso. Gente, qual a outra? Absurdo. Qual a outra, Gorete? Olha isso aqui, ó. Máquina aqui, é caríssima, ó. Essas máquinas. Isso aqui é caro. Isso aqui somos nós que dinheiro pagamos. Dinheiro público, gente. É dinheiro público. Jogado na lama. Jogado na lama. Então compartilha essa vergonha diretamente com a Cajazeira. Olha aqueles ônibus ali. Poderia estar na rua, Gorete? Vários ônibus aqui, ó. Isso aqui é uma vergonha. Compartilha o vídeo para não ficar muito comprido isso aí, entendeu? Olha isso aí, ó. Ou seja, Cajazeiras, é um tapa na cara da sociedade. É tudo abandonado. Tudo abandonado. E eles querem proibir. Eles querem proibir cidadão de bem que pague seus impostos. Olha a máquina. Filmar isso aqui. Olha essa máquina. Ok. Compartilha o vídeo. Compartilha essa vergonha agora. Atenção, Cajazeiras Paraíba. Ambulâncias que eram para estar nas ruas estão aqui na garagem, ó. Vem comigo. Sete ambulâncias. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem mais duas aqui, ó. Tem mais duas aqui, ó. Os caminhões parados. E tem ônibus escolares também do outro lado da garagem que nós vamos filmar pra vocês, ó. Tem esse aqui, ó. Rápido. Tudo abandonado. Vem ver esse pneu aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Isso aqui é uma vergonha. É um tapa na cara da sociedade de Cajazeiras. Olha só essas ambulâncias. Filmam isso aqui, ó. Olha. Olha os pneus. Olha como é que tá. Vou olhar aqui. Olha isso aqui. Filma aí, na terra. Filma. Vergonha, viu, olha, cara? Olha isso aqui, ó. Ó. Terra. Lixo. Terra. Olha a situação. Olha a situação. Olha isso aqui, ó. Está abandonado, Cajazeiras. Olha o pneu. Está abandonado. Olha isso aqui, ó. Está abandonado. Compartilha esse vídeo que agora tem ônibus abandonado. Compartilha o vídeo que agora tem ônibus abandonado. Isso é uma vergonha para Cajazeiras Paraíba. Tá? Senão o vídeo vai ficar grande demais. Não dá. Ó. Olha isso aqui, ó. Vou diminuir. Isso aqui, ó. Isso é um tapa na cara da sociedade. Compartilha o vídeo. As ambulâncias é pra estar nas ruas, não na garagem.